precisa toda vez. Não me gusta, me sinto humilhado. Diego Lugano, ídolo São Paulino, criticou o Abel Ferreira. Falou palavras até um pouco fortes, né, em relação a postura do Abel Ferreira. Vamos ver o que falou o Diego Lugano num trechinho de um vídeo lá do Camisa 21. Se liga só. Eu lembro que você falava quando você voltou que se você caísse num time fechadinho, arrumadinho, igual do Tite, você ia jogar mais vários anos. Como em Palmeiras, tá vendo? É. E eu ia falar agora dele, Abel Ferreira. Você gosta? Acho ótimo o treinador. Taticamente, é um treinador que eu mais me identifico. Até por minha forma de jogar, eu me vejo muito reflejado em Gustavo Gomes, por exemplo. Então, um talo como Abel faz que você se luzca, né? E assim, eu não gosto muito como ele, às vezes, se posiciona perante o público brasileiro, sul-americano. Acho que ele subestima um pouco a sua inteligência. E a mim isso me humilha, porque eu joguei 10 anos na Europa e assim, eles são na cultura superior, mas não são tão mais expertos que nós. E às vezes parece que está querendo ser o segundo Cristóvão Colombo, descubriendo América y nos da consejos de ética, consejos de cómo nos comportar, cómo hablar, cómo tenemos que pensar. ¿Será que precisa todavía? No me gusta, me siento humillado. Yo como torcedor y espectador, yo creo que subestima la inteligencia del brasileño, del sudamericano y a veces del propio torcedor. Sí. No sé si faz queriendo o sin querer, también es un gran comunicador y todo lo que le fala es pensado y para un motivo. Sí. Eso no es win. Para el club es ótimo. Por isso que a torcida do Palmeiras gosta tanto dele. Mas chega um momento que você também tem um pouco de essência, um pouco de verdade. Mas eu acho ótimo. Não gosto só disso. Não gosto disso, sabe? Tá. E aí eu quero saber a opinião de vocês, mano. Vocês concordam com o Lugano? Lembrando que o vídeo completo do Camisa 21, de onde eu tirei esse corte, ó, tá aqui na descrição, tá bom? Deixa a sua opinião aí. Quero saber a sua opinião sobre o que disse Diego Lugano e sobre o Abel Ferreira, né? Rapaziada, esse aqui é um corte do meu canal principal, tá bom? Já deixou o like aqui, já se inscreveu aqui no meu canal de cortes? Então, ó, tá aparecendo em algum lugar aqui da tela o meu canal principal. Vai lá, se inscreve lá também, que tem vídeos todos os dias lá e aqui, demorou? A gente se vê no próximo vídeo. Falou, rapaziada!